Doutor Gilmar, aqui na tarde, doutor Gilmar, aqui na noite dessa sexta-feira, participou aqui na igreja do São Benedito de uma missa em ação de graças com relação ao doutor Gilmar, um dos proprietários e fundadores do Grupo Incar, que na noite dessa sexta-feira participou aqui na igreja do São Benedito de uma missa em ação de graças pelos 14 anos de bons serviços prestados pelo Incar aqui em Santo Antônio de Jesus. Doutor Gilmar, o que foi determinante para que dois médicos recém-formados, egressos da capital do estado, pudessem ter a ideia de implantar o Instituto do Coração, todavia desde já, de olho no que é hoje uma realidade, o Hospital Incar, aqui em Santo Antônio de Jesus? A verdade é que isso começou antes mesmo de ser recém-formado. Isso já começou no início da faculdade, tanto eu como Arthur. Claro que nós não éramos conhecidos nessa época, mas tínhamos a ideia de ir para o interior e montar um serviço de excelência. E nós nos conhecemos na residência e começamos a ver algumas cidades. E Santo Antônio de Jesus foi mapeada por causa do comércio. Então a gente acreditou que essa cidade teria um potencial muito grande. Começamos com a clínica e, de acordo com a receptividade que a gente teve na clínica, a gente começou a avançar mais na ideia do hospital. Na verdade, o que nós imaginávamos ainda não é o que é o presente. A gente ainda tem outras ideias para fazer. Nós temos algumas 10 metas, não conseguimos cumprir todas, mas tem algumas que a gente já, esse ano mesmo, nós já começamos a dar início, que é o nosso programa de responsabilidade social, que vai ser um grande marco nosso nesses 14 anos do INCAR. Temos outras ideias também. Temos a ideia do cartão Incar Mais, temos a ideia de um Incar perto de você. Então, são várias ideias que a gente pôs em prática nesses 14 anos. Né? Mas ainda tem muito mais coisas para vir acontecer. Ao comemorar 14 anos de bons serviços, o Incar se prepara naturalmente para o futuro. Para tanto, reconhece a contribuição decisiva das parcerias empreendidas, do comprometimento de profissionais de saúde e de seus funcionários. O que dizer dessa relação construtivista? A gente tem muito a agradecer. Muitas vezes a gente se prende muito em detalhes, em contratos, mas o que prevalece mesmo é o perfil das pessoas, o perfil das pessoas que escolheram para trabalhar com a gente. É um perfil que engrandece, é um perfil que faz todos nós crescermos. Desde a parceria com o Domingos, logo no início, na parte de ecocardiografia, a gente deu o primeiro passo e a gente percebeu que ia ser frutífera, né? essa associação. Posteriormente vieram outras pessoas que também ajudaram bastante. Aí, para falar, vai ficar muito prolixo. Na verdade, assim, desses últimos tempos para cá, graças a Deus também nós conseguimos ter parcerias muito boas com o setor de cintilografia, que é o grupo Quanta de Salvador, que resolveu investir aqui em Santo Antônio de Jesus, que é um grupo que já é bem conceituado em Salvador. Conseguimos também uma parceria que foi a mais recente de todas, que é com a hemodinâmica, onde nós vamos dar o passo para fazer cateterismo, angioplastia. Isso também nos deixou feliz também. E estamos celebrando ainda engatinhando, na verdade, que é os próximos serviços, como as nossas meninas dos olhos, que é angioplastia, cateterismo, cirurgia cardíaca, neurocirurgia. Claro que tudo isso dimensionado para o porte que é a região. A pessoa procurar o INCAR, é um hospital que é de médio porte e que nós estamos evoluindo para grande porte. Então as pessoas, ao nos procurarem, sabem que nós temos limitações também. E é a procura de resolver essas limitações que isso nos impulsiona a crescer. Então é isso, a parceria desde Domingos, que foi a primeira, e a última recente com a hemodinâmica, com a cintilografia, com a cirurgia cardíaca, com a neurocirurgia também. Que são as meninas dos olhos, aquele que a gente está resolvendo por agora.
Além dessas, quais as especialidades hoje atendidas e as perspectivas quanto à pretensão do INCAR em oferecer novos serviços à sua clientela em Santo Antônio de Jesus e toda a região? Para eu falar as especialidades, fica também muito prolixo. Na verdade, a ideia é que a gente coloca é a seguinte: o INCAR tem tudo. Essa é a ideia. Se você está precisando de alguma coisa, pode ir no INCAR que a gente tem. Aí tem uma gama de serviços: dermatologia, neurologia, cirurgia, videolaparoscopia, neurocirurgia, agora no futuro cirurgia cardíaca, ortopedia, né? Então endocrinologia. Se eu for falar assim, vai ser muito prolixo, né? Não só essas todas as especialidades, como também o aparato diagnóstico, né? Não dá para falar que a gente só tem gastroenterologia. Nós temos colonoscopia também. Não dá para falar só neurologia. Nós temos tomografia, temos eletroencefalograma. Então, as coisas são interligadas, né? Não dá para falar que só tem cardiologia. Tem também um aparato diagnóstico em cardiologia. Teste ergométrico, Holter, mapa, cintilografia, agora cateterismo. Então, são especialidades que não são isoladas, né? São especialidades que os colegas que atuam nela têm um aparato que permite fazer diagnóstico, avançar mais no cuidado do paciente. No momento em que a INCAR conta com 348 funcionários e tem no seu quadro 77 médicos e 11 nutricionistas, está gerando emprego e renda. Qual a importância de um empreendimento como esse que chega aos 14 anos de existência aqui no município? A importância é que a gente deixa de focar, mas o INCAR não é meu, não é de Arthur, não é de Conceição, não é de Adelina, não existe mais isso. O INCAR é da região. Ao entrar lá no INCAR, toda vez que eu entro, e a gente percebe o seguinte: são várias famílias que estão interligadas ao hospital. Então, é uma responsabilidade muito grande. Não sou eu só que dependo do hospital, eu também dependo, claro, mas também tem outras pessoas que dependem. Então, você percebe que você está dentro de uma engrenagem e que você não é mais só, você não decide as coisas sozinho. Toda decisão que você tomar vai implicar na vida de outras pessoas. Ao a gente tomar uma decisão de um investimento, se esse investimento for certo ou for errado, nós podemos, né, for certo, a gente vai fazer com que essas famílias que estão ligadas ao INCAR cresçam também. Se for um investimento errado, a gente coloca em risco, né, o emprego dele, coloca em risco também a sustentabilidade das famílias. Então, o peso aumenta, né? À medida que vai crescendo, a responsabilidade aumenta e a gente percebe que deixa de ser. O INCAR agora é do Recôncavo, não é mais da cidade de Santo Antônio. O INCAR, ele não pertence a uma pessoa, o INCAR pertence a um grupo que gere para outros grupos, né? Tem famílias em vários lugares da região que os funcionários moram e vêm trabalhar aqui. Então, se a gente for olhar, tem Vazedo, tem Nazaré, tem Conceição do Almeida, tem Salvador também, Valença. Então, são várias pessoas que moram nessas regiões e vêm trabalhar aqui no INCAR. Então, a responsabilidade aumenta muito, né? O INCAR deixa de ser só Santo Antônio. O INCAR passa a ser o Recôncavo.